naquela cruz se entregou. Está tudo consumado, e de alto a baixo o véu do templo se rasgou. Me libertou para adorá-lo e a Ele glorificá-lo. Me fez sacerdócio real. A sua presença eu já posso sentir, essa presença gloriosa que desceu aqui. Eu vou adorar e dizer que Ele é santo. Eu vou entrar no Santo dos Santos e adorar em espírito e em verdade ao Rei. Eu vou adorar e dizer que Ele é santo. Eu vou entrar no Santo dos Santos e adorar em espírito e em verdade ao Rei. Eu vou adorar. Tendo, pois, irmãos, ousadia para entrar no santuário, pelo sangue de Jesus, pelo novo e vivo caminho que Ele nos consagrou, pelo seu véu, isto é, pela sua carne. Cheguemo-nos a Ele com verdadeiro coração e inteira certeza de fé. Retemos firme a confissão da nossa esperança, porque fiel é o que prometeu. A sua presença eu já posso sentir, essa presença gloriosa que desceu aqui.